Vocês estão lembrados daquele caso, aquele acidente triste, lamentável, que matou 3 jovens aqui em São José do Rio Preto? A Polícia Civil concluiu o inquérito. Vamos falar mais a respeito disso? O Lucas Piccolo tá comigo aqui em Rio Preto e traz todos os detalhes pra gente. Lucas, é com você. Sandro, amanhã vai completar 6 meses desse terrível acidente que matou 3 jovens e deixou outros 2 gravemente feridos. Aconteceu no dia 9 de julho de 2023. Nós estamos aqui, então, onde esse acidente aconteceu, no bairro São Deucleciano, cidade de São José do Rio Preto. Claro que o local foi todo reformado, né? Mas foi bem ali naquela parede, número 88, aqui esse estabelecimento de casa de tintas, né? De acordo com as investigações confirmaram que o veículo era conduzido por um menor de 17 anos de idade. Ele não tinha permissão para estar dirigindo o veículo. Ele estava aproximadamente 140 km por hora. Foi quando então ele, por motivos desconhecidos, acabou perdendo o controle do veículo e se chocou contra essa parede. De acordo com o delegado do caso, os pais desse menino de 17 anos que estava dirigindo o veículo, eles negaram que facilitavam o acesso ao carro para o filho. Mas as investigações, esse inquérito confirmou que os pais facilitavam sim o acesso aos veículos da casa para o filho. Então, os pais ali, claro, têm toda uma responsabilidade de não permitir essa saída, principalmente para o filho que é menor de idade, mas eles facilitaram então para o filho estar naquela velocidade. O caso aconteceu por volta aí da meia-noite do dia 9 de julho de 2023. No momento do acidente, Sandro, era por volta então da meia-noite daquele dia, depois do choque, né, aquele impacto muito forte no muro, o carro pegou fogo e aí o corpo de bombeiros veio imediatamente até o local para fazer o resgate dessas vítimas. Ana Luísa Oliveira Fernandes, de 16 anos de idade, e Giovana Souza de Oliveira, de 17 anos, tiveram as mortes constatadas ainda ali no local dos fatos, no momento ali da tentativa do resgate. E o Gustavo Sarans, de 15 anos de idade, passou por cirurgia na cabeça, teve ali fraturas muito graves, ficou internado até o dia 20 de agosto de 2023 no Hospital de Base de Rio Preto, mas também não resistiu aos ferimentos e faleceu no hospital, Sandro. Ô Lucas, o estado de saúde, você tem o estado de saúde atualizado dos 2 jovens que sobreviveram a esse acidente? Sobreviveram o menor infrator que estava dirigindo e o passageiro dele. Esse menor infrator também teve ali graves ferimentos, passou por cirurgia também, ali ficou um tempo internado. Atualmente o estado de saúde dele é estável, mas segundo o que nossa equipe do SBT Interior apurou ali com pessoas próximas à família dele, Sandro, ele depende desses familiares para fazer atividades ali básicas do cotidiano, né? Então ele segue ali com sequelas desse acidente. A outra vítima, né, que não foi fatal, mas também teve ferimentos, ele passou por atendimento médico, né, se recuperou super bem e hoje em dia, felizmente, ele não tem sequelas desse acidente. Então, 3 jovens morreram por conta desse caso gravíssimo, desse acidente, desse carro que chocou contra o muro aqui na cidade de São José do Rio Preto. Né? Esse jovem que estava dirigindo teve ferimentos gravíssimos, até hoje sofre com sequelas, e desses 5 jovens, todos menores de idade, apenas um não sofre até hoje com as consequências dessa imprudência no dia 9 de julho de 2023. Sandro. É lógico que é um acidente que chocou a todos, né? Pela dinâmica, como foi, o carro passando em alta velocidade, né, 2 jovens que morreram ali no local, um outro que morreu depois, também menor de idade. A polícia e a justiça, né, concluindo aí as responsabilidades, né, a conclusão do inquérito, mas é importante aqui a gente fazer um alerta para todas as famílias, toda a sociedade, né? Eu sou pai também, sei como é que é, mas imponham regras para os seus filhos, não vamos descumprir as regras e achando que nada vai acontecer, porque pode causar um acidente, pode matar alguém, ferir alguém gravemente, ou até mesmo a pessoa perder sua vida. Então, cabe como um alerta, um ensinamento, né, um exemplo, esse acidente aí, em que um menor estava conduzindo um veículo, né, possivelmente aí sob a influência de álcool e em altíssima velocidade. Gente, é um alerta para toda a sociedade, porque não é o primeiro acidente que acontece nessas condições. Muito obrigado, Lucas, pelas informações.